Lá em 7 de abril, né, saiu esse trailer desse jogo Abandoned, que a coisa mais estranha sobre isso na época e que começou a chamar a atenção é, pô, por que que esse trailer, que ele é tão zoadinho, né, tipo, a frame rate meio zoado, a narração parecia uma coisa bem amadora, e tipo assim, pra um jogo indie, provavelmente feito por uma equipe pequena, tá ótimo, mas por que que esse trailer em específico tá recebendo destaque no PlayStation Blog, né, o blog oficial do PlayStation? Eles não postam todos os lançamentos, né? Ele tem uma curadoria ali dos jogos, até independentes, que eles vão mostrar, né? E, tipo, muitas vezes são jogos que já no teaser, assim, parecem muito promissores ou de desenvolvedores mais reconhecidos e coisas do tipo, né? Pode ser que eles viram alguma coisa além e que sabem que esse vai ser um projeto interessante e tudo mais, mas chamou a atenção por aí, né? E aí, se você quiser saber todas as especulações que a gente fez e que estavam rolando na época do porquê que isso teria uma relação com o Kojima, né, você pode escutar aquele podcast. Mas, em resumo, o nome do desenvolvedor, que é Hassan Karamaran, eu acho, as primeiras letras são HK, né? E aí o pessoal, ó, Hideo Kojima aí. Aí foram na PSN, acharam o perfil dele. E o nome do perfil dele na PSN é Sneak Warrior, né? Que tem uma coisa meio de Snake aí. Uhum. Foram procurar jogos antigos desenvolvidos para esse estúdio. Não acharam nenhum de destaque, mas acharam um jogo de celular que eles fizeram. Que o ícone é uma marca de mão preta, assim, como as mãos do Death Stranding. Esses outros jogos aí, eles tinham uma coisa curiosa sobre eles, assim, porque todos... a maioria dos jogos, especialmente os de celular, tinham tipo sempre... Ah, esse jogo foi baixado 5 vezes. Ah, e tem 5 reviews, né? Um número que se repetia nesses jogos, por esses jogos, assim. É porque eram os irmãos e parentes. Sim, não, eu tô dando aqui os motivos que as pessoas começaram a criar. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não queria ser o cara da conspiração aqui, afinal de contas. Aí, né, e aí o mais louco, né, é que foram no IMDB do cara e acharam créditos dele num episódio de um game show antigo que chamava Kojima Tem um Segredo, né? As pessoas, meu Deus, como pode? Essa não parte pode é ser... muito bom! Não pode ser só coincidência. Enfim, a gente fala mais sobre isso lá. Mas aí, assim, começaram, né, as coisas continuaram a desenvolver, as pessoas não largaram o osso, mesmo depois dos desenvolvedores falarem, não, a gente não tem nada a ver com isso, não tem nada demais. E aí, uma outra coisa que surgiu mesmo desse trailer é que, se você ouvir a narração, é uma mulher falando assim: imagine acordar num lugar longe de casa, longe dos seus amigos, ninguém pra te guiar, ninguém pra te ajudar. Isso parece muito a narrativa do Kojima, de que ele teve que recomeçar do zero, hein? É a história do Kojima. Só com uma caneta no bolso. É verdade. E você é a presa, é a vítima de uma sociedade de malucos regidas por um louco religioso, um falso profeta que vai se fazer de tudo pelo poder e pelo dinheiro. Parece a Konami, hein? Konami. Brasil também. Parece isso daí. E quando você percebe isso, você sabe que é o fim. O seu fim. Kojima sendo demitido pela Konami. Mas você nunca vai aceitar isso. Você vai lutar para encontrar uma saída. Então é o Kojima não desistindo da ideia do Silent Hills aí. Ele vai dar a volta por cima e encontrar uma maneira de fazer. Fato. Né, os devs negam tudo, etc e tal. Aí, pulamos para dia 31 de maio, que é quando as coisas voltam a ficar um pouco mais interessantes. Porque a Blue Box, que é o estúdio que tá desenvolvendo supostamente esse jogo aí, que tá desenvolvendo esse jogo, vou dizer aqui, tá desenvolvendo esse jogo aí, eu não acredito nessas teorias de conspiração, apesar do que eu tô dizendo aqui agora. Apesar de eu acreditar, eu não acredito. O cara é bem divertido, mas eu não acredito. Ela anunciou que ia lançar um novo trailer do jogo, e esse trailer seria como um app, né? Tipo, você baixaria um app e veria ele rodando em tempo real no seu PlayStation 5, e supostamente não seria jogável, seria só um app pra você baixar e ver aquilo em tempo real no seu console. O que já é meio estranho, porque não é algo que as pessoas fazem. Você diria que é quase um playable teaser? É um playable teaser, só que você não playa ele, né? Uhum. Watchable teaser. Watchable teaser. Vai chamar WT. WT. Então, já chamou a atenção, as pessoas já estavam predispostas a achar esquisito, porque não é algo que se costuma fazer, não é algo que costuma acontecer na PSN. E aí, era pra sair isso no dia 20 de junho, agora, né? Foi adiado pra 22 e agora vai sair dia 25. Então, assim, em breve a gente vai ter acesso a isso aí. Talvez quando você estiver ouvindo esse vértice editado, a gente já tenha acesso. E aí, o Twitter da Blue Box começou a twittar umas coisas interessantes. Como, por exemplo... Eles twittaram algumas coisas que vão ter no jogo.
né? Então, aqui, por exemplo. Eles tweetaram que no jogo vai ter gráficos next-gen, 4K 60 frames, sem HUD, munição manual, checagem de munição manual, cuidar de feridas, sobrevivência realística cinemática e flocos de neve de sangue. Que porra é essa? Que porra é essa no flocos de neve de sangue? Que porra é essa? E aí as pessoas foram lá e falaram, porra, que porra de flocos de neve de sangue é esse? Pra pesquisar e encontraram uma parada que na época, em 2014, a Sony ela tava fazendo uns teasers assim misteriosos de coisa que ela ia soltar, né? E num desses vídeos que ela soltou, era um teaser muito rapidinho que mostrava um floco de neve de sangue. E na época, as pessoas acreditaram que seria um teaser de Silent Hills. Tipo, junto do aquele papo todo que tava rolando, né? Que foi ali em meados de 2014, não vou lembrar o mês agora. Mas as pessoas viram esse teaser e falaram, putz, tá relacionado ao Silent Hills. No caso, o teaser é esse teaser aqui. Esse daqui. Que mostra um floco de neve de sangue. Né? Tipo, ele fica vermelhinho, surge sangue, etc. E no fim das contas, esse teaser é de Until Dawn. Faz muito mais sentido, né? Uhum. Mas na época rolou muita notícia, muita especulação sobre ser um teaser de Silent Hills, né? Aí, o que mais aconteceu? Uns dias antes desse tweet acontecer, o Kojima tuita sobre dois livros. Ele pega dois livros assim, agradece pelos livros. Caralho, isso daí pessoal é muito louco. E no tweet do Kojima, ele tá falando de um livro que chama The Silent Wife e outro que é escrito por um tal de Joe Hill. E aí as pessoas, tipo, uns dias antes, o Kojima mencionando Silent Hill num tweet. Assim, gente, Joe Hill não é o filho do Stephen King? Não faço ideia. Ele também faz parte do faz parte, tá. É isso que ele vai fazer. É o próximo projeto do Joe Hill. Um dia depois, a Konami tuita que vai ter novos merchandises na loja dela de Silent Hill. Né? Então, todas as partes estão se ligando. Mas peraí, é Kojima ou é Konami? Ué, mas é tudo junto. É Silent Hill. É tudo junto. Se for Silent Hill, é Konami. Então, além de... Não é só o Kojima fazendo um jogo de terror, não, sucessor espiritual de Silent Hills. É o Kojima fazendo Silent Hill. É, exatamente. Eu queria dizer que eu sigo... Pra Konami. O character design, né? O monster design do Silent Hill. Esqueci o nome do rapaz. Alguma coisa, Ito? Jujito. Ele... Quando apareceu essa parada da camiseta, né? Que tem uma camiseta que é o Pirâmide Head. Foram encher o saco dele, né? E falou, gente, não fui eu que fiz esse design. Eu nem sei o que tá acontecendo. O Pirâmide Head da camiseta é até o do filme e eu não tenho nada a ver com o filme. Tipo, o cara só respondeu assim. Masahiro Ito. Masahiro Ito. Obrigado. Que é o que alguém envolvido nessa conspiração de... gente, eu não acredito, tá? Eu não acho que isso aí é verdade. Não. Mas aí, né, isso foi o suficiente pra engatilhar as pessoas ali a começarem a investigar mais. E aí, o que elas encontraram? Tipo, algumas coisas que já tinham sido observadas desde antes, né? Por exemplo, tem algumas coincidências aí. Por exemplo, o logo do Blue Box, que é meio que o logo do PlayStation Studios invertido, né? Pode ver isso daí. O banner do canal do YouTube da Blue Box é uma foto de umas colinas silenciosas, talvez. Mas assim, não fui eu que escolhi essa porra dessa foto, tá ligado? Porra, por que os caras põem isso aí? Por que eles não põem o logo deles no fundo preto, tá ligado? Tipo, Às vezes onde fica o estúdio deles, gente. Não, não é possível que o estúdio deles tá aí nessa. É a vista do estúdio. E aí, foram pesquisar, mas o que mais que esse cara fez? Acharam um app dele na App Store, um app de fitness chamado GoFit Excel. Que, por sinal, na App Store tem apenas 5 reviews, tal qual os outros jogos dele. Não, coisa... A tia, a avó, a mãe. E, mais importante que isso,
ele é um app de personal training. O quê? Calma aí. Essa aqui é errada. Calma aí. Aqui. Tá escrito como personal training, PT, entre parênteses, program. Eu não sei. André, não sei se você sabe, tem um partido político no Brasil que chama PT. Se os caras descobrirem, eles ficam loucos. Mas assim, eu não entendo nada de fitness. Alguém sabe dizer se em algum lugar personal training é abreviado como PT? Porque se for, aí talvez, né, já desmente essa daí. É, o presidente do Brasil, que era desse partido, André, o apelido dele é Lula. Lembra que o Joaquim Mogren tinha uma baleia pulando? É tudo conectado. Né? Ó, sinto que você não está levando isso a sério, Sushi. Olha só, deixa eu falar aqui. Presta atenção, agora vai ficar bom. Se já não ficou, agora vai ficar. Eles descobriram também que, apesar de dizerem isso nos trailers, essa empresa, né, a Blue Box, ela não tem nenhum trademark registrado, o que é normal pra alguém que tá começando, né? Mas é o que uma empresa falsa faria também. Uhum. A informação. Aí foram pesquisar mais do perfil do cara na PSN. E aí descobriram que ele tem... A gente tá tampando aqui... Mas ele tem. Cara, as pessoas. Peraí, caralho. Eu acho que ser humano. Não, calma aí. Ó, ele tem 1.238 troféus. Se você soma ali os 4 de platina, 47 de ouro, 185 de prata e 1.002 de bronze, ele tem 1.238 troféus. Da PSN, o perfil desse Hassan Karaman. Que é o cara do estúdio, é o dono do estúdio, Sneak Warrior e tudo mais. Inclusive, ele tem o check de verificado na PSN, que é algo que só grandes desenvolvedores e né, pessoas muito específicas que tem. Não é qualquer desenvolvedor, não. É, mesmo que esteja fazendo alguma coisa pro PlayStation, assim. É, e esse número, 1238. Isso. As pessoas encontraram esse número... Na Bíblia. No título de um comercial japonês de Silent Hill 4. É isso que eu tava falando no outro, velho. Tipo, o mundo se dobra pra coincidências acontecerem, sabe? É impressionante. O cara quer achar qualquer... Velho, eles vão achar qualquer coisa que existia, assim. Terra plana, André. É. E aí, olha só. E isso daqui, assim, na boa, é porque eu tô indo bem na superfície. Porque se você for nas profundezas, tem muito mais coisa. Porque, tipo, se você pegar... Ele tem um negócio com o número 27, né? Porque ele, na PSN dele, tá linkado um canal do YouTube que ele supostamente tinha, que aí o nome do canal é 27, escrito por extenso, e 27. Dia 27 de abril de 2015, se não me engano, foi o dia que o PT, que o Silent Hills foi cancelado. Então é um número importante. E se você procurar o 27º troféu que ele conseguiu nessa conta, é um troféu de Crysis, que o título é... Ah, então você sabia, não é? Eu gosto de pensar. E se for de verdade? Não, é a maior conspiração. E se for? O Kojima falou: alguém faz uma conta na PSN, não, joga tais jogos em tal não, ordem. Pior. 27 troféu. Tem que ser esse aqui. Não, e olha só. Desde 2015, porque o estúdio foi fundado em 2015, lançou esse monte de jogo fake e tudo mais, até, né, desde lá e tudo mais. E aí, olha só, mais coisa, isso do 27, não, eu falei que eu não ia falar, mas eu tô falando. Na página do LinkedIn dele, ele tem só 27 contatos, que algumas pessoas falaram que são pessoas com fotos de stock footage. E eu não coloquei aqui porque eu não consegui verificar isso, eu fui na página dele. Realmente, tô sem 27 contatos, mas eu não consegui ver a foto das pessoas, então... Mas fica aí, né? Já que aqui é só informação verificada, você tá vendo, né? Aí, nos apps recentes desse Hassan na PSN, aqui é o troféu aqui, ó. You knew, didn't you? É o 27, olha lá, tá vendo? Aqui, nos apps recentes do Hassan na PSN, eles encontraram ele jogando um jogo que não tá listado. Um jogo chamado Demon Blood, que na foto do jogo é uma foto vermelho e preto, assim, escrito embaixo Siren Head, e com o design de um monstro, que é um monstro meio desses de tipo
Slenderman, monstro criado pela internet e tal. Uhum. E primeiro que, né, Siren já faz uma referência a coisas relacionadas com Silent Hill, é o Team Silent que fez a série Siren e tudo mais. É, mas mais do que isso, e aqui eu preciso colocar no vídeo de volta, o Junji Ito estava recentemente reagindo ao Siren Head num vídeo da Viz, onde eles estavam mostrando vários monstros da internet pra ele. E ele fazia comentários aí. O Junji Ito, até onde a gente sabe, né? Ele estava envolvido aí. Ele estava, né? O Junji Ito, ele estava envolvido no Silent Hills. E o Kojima disse pra ele que um dia no futuro poderia voltar a querer fazer um jogo, um projeto com ele aí, né? André, você reparou que um dos jogos que estava na lista do Hassan era Dreams? Uau, é um sonho, né? Que o Dreams é um sonho. Uau. E também... uma ferramenta de criar jogos. Isso aí, é tudo conectado. O Sushi não está levando isso a sério, tá bom? Ele não quer acreditar, ele quer ser o cara da negação aqui. Não vou aceitar isso no meu papel. Ah, seu non-believer. Isso. Ó, mas aí você pensa assim, porra, mas isso aí não, né? Nada disso aí, pô, é o pessoal olhando imagens nas nuvens e tudo mais. É. Mas aí, um filho da puta foi lá na porra do Google Tradutor e escreveu Hideo, né? Hideo, que... aí o Tengu pode até me ajudar nessa daqui, porque assim... Uhum. Quando você escreve Hideo em caracteres normais ali, você escolhe japonês, né? Põe japonês de um lado, português no outro. Você vai no japonês, você escreve em caracteres normais. Você não põe os ideogramas de Hideo, que se não me engano, os ideogramas de Hideo vão significar, tipo, homem bom, um negócio assim. Uhum. Né? Uhum. E aqui, quando você escreve Hideo com caracteres ocidentais, ele dá uma leitura em kanji que não é a leitura de Hideo, né? Ele de alguma forma, ele chega em herói, né? Ele é Eiyu, não é? É que dá pra escrever Hideo com os mesmos kanjis de Eiyu, que é herói. Ah, entendi. Então é isso. Ok. Então ele não tá tão errado assim, né? É. Sim. É, então, você escreve Hideo, o Google entende isso como herói. Se você pra põe... português ou pra inglês também? Pra todos os idiomas, em todos os idiomas, ah, tá, ele vai traduzir como herói. Inclusive turco, Rafa, porque se você coloca ele pra traduzir de japonês pra turco, é Karaman, que é o sobrenome do cara. O nome do cara é Hassan Karaman. E aí, assim, como pode ser isso? Como isso pode ser? Agora você me explica. E assim, eu não acreditei, eu tive que ir lá, eu fiz isso. E realmente tá... Você pode checar lá. E tipo assim, o negócio é uma tradução incorreta, porque Hideo, o Hideo de Hideo Kojima não significa herói. Uhum. Mas se você fosse o Hideo Kojima e tivesse procurando um nome exótico pra usar no seu projeto secreto, você usaria o Google Tradutor, provavelmente, né? Sim. Então, ó, essa daí é difícil, cara. Essa daí assim, é assim, complicada. Eu tô totalmente convencido. Eu compro. Eu sou. Não, depois que você colocou o Google Tradutor na história, me convenceu. Mas eu acredito. Sushi. Essa é difícil, Sushi. Essa é difícil, pode falar. Gente. Todas as outras, eu acho engraçado. Essa é difícil. Essa daí é pra testar a fé, Sushi. Eu acredito. Eu sou sério, eu acredito. Eu acredito. Eu vou ecoar o que já foi comentado. Não, no... calma. Ecoa depois. Calma aí que okay. Tem mais. Calma aí que tem mais. Meu depois Deus, eu vou ecoar não. Com você também, Sushi. E aí, no meio desse caos todo, a porra do Hassan, dos desenvolvedores, sei lá quem tá cuidando da porra, o Kojima, né? O Kojima que tá cuidando dos tweets lá da Blue Box, ele vai e me tuita isso aqui, ó. Adivinhem o nome. Abandoned. Primeira letra S, última letra L. A revelação está chegando perto. Como é que porra é essa? Primeira letra S, última letra R, se não Silent Hill. Uhum. É a única frase que poderia ser como é que, escrita. Como é que ele me faz um negócio desse? E aí ele deletou esse tweet, porque ele começou, as pessoas começaram a encher o saco dele, ele falou, não, gente, não era isso que eu queria dizer. Né? Coitado, ele, cara. Depois eu gosto muito de... Eu gosto muito de que do tweet falando, que blue não é de azul. É um anagrama, né? É um anagrama, é tipo de best level user experience. Se não é anagrama, isso como é que chama? É um... Sigla. É uma sigla, né? Isso. É. Best... Então... fala.
Não, não, que tipo, não faz menor sentido. É uma coisa muito kojimística. É. Então, a primeira letra é S, última L, né? Ele apagou esse tweet depois. E aí, né, tipo, apagaram o tweet, essa coisa toda, falaram que ia fazer uma live com o pessoal da equipe pra mostrar que era de verdade e tudo mais. Algo que aconteceu hoje, aparentemente, né? Não, não a live, mas o cara apareceu falando e tal. E aí, tudo bem, né? Aí chegou o Summer Games Fest, aí todo mundo de olho no Kojima. O Kojima vai aparecer, o que, que ele vai mostrar, o que, que ele vai revelar, o que, que o Kojima tem pra nós aí. E ele, de fato, apareceu, né? Na Summer Game Fest, ele apareceu numa entrevista rápida ali com o Kojima, uma entrevista rápida ali com o Geoff, onde eles estavam falando sobre os planos futuros do jogo do Kojima. O Kojima não deu nenhum detalhe muito certeiro, né? Ele falou umas 3 vezes do 11 de setembro ali, não sei que porra era aquela. Falando de que, tipo... Né? Antes ele fazia jogos pensando no futuro, e agora o futuro alcançou os jogos dele, ele tem que pensar numa forma diferente de fazer os jogos. Uhum. Mas no final... O 11 de setembro é o futuro? Não, porque quando ele fez o Metal Gear Solid 2, ele tava respondendo um pouco às coisas que aconteceram depois do 11 de setembro, né? Se eu não me engano. Na verdade, não pode ter sido, né? Porque o Metal Gear Solid 2 foi 2001, então não sei. Mas, enfim, não. É. Talvez o 3, né? Não sei. Enfim, ele falou do 11 de setembro, não sei. Mas e o Celso Portioli, tava envolvido? Tava. Não. Mas ele mostrou um teaser da versão do diretor de Death Stranding, né? E esse teaser, ele é bem simples, ele mostra que Death Stranding vai ter umas áreas que vão lembrar Metal Gear, aí faz o Sam ter uma brincadeirinha ali com a caixa do Metal Gear, né? Ele entra dentro da caixa e tudo mais. E tem alguns detalhes que essas pessoas completamente normais notaram, né? O primeiro deles é que... Ah, não, peraí, esse aqui não, esse aqui. O primeiro deles é que o Sam tá usando uma bandeirinha da Holanda na mochila dele. Mas, André, que país que é a Blue Box? A Blue Box é da Holanda. Sushi. Que coisa curiosa. Que bom que você perguntou, Sushi. Meu Deus! Mas, assim... Isso não significa nada porque a Guerrilla também é da Holanda e a Guerrilla, né, a Engine Décima, em parceria com a, uhum. com a Kojima Productions e tudo mais. Mas não para por aí, não para por aí. Porque o vídeo, né, que eles mostram, vou colocar o vídeo aqui, o vídeo que eles mostra o Sam brincando com a caixa, né, que é uma... caixa de laranjas, né? Uma Orange Box, né? Uhum. O nome do estúdio é Blue Box, né? E ele pega essa caixa de laranja e vira ela de cabeça para baixo. Meu Deus! Né? E se você for na roda de cores, a cor inversa do azul é o laranja. André, se você pegar a bandeira da Holanda e tirar o laranja, que cor que fica? Não tem laranja na bandeira da Holanda. Joga. Então as pessoas acham que o Kojima tava dando uma pista aí, ó, falando que tem Blue Box, sim, né? Não é só Orange Box, é Blue Box também. Não. Pra galera. E pra fechar, né, o Geoff tá envolvido nessa porra aí, isso eu tenho certeza. Uhum. O Geoff, ele falou em alguns lugares, né, que ele chegou a entrar em contato com esse Hassan, inclusive ele tem uma imagem de uma mensagem que eles trocaram aqui, que parece uma mensagem fake pra caralho. Parece uma mensagem não sei se eu acredito nessa mensagem aqui, que é agora você não acredita. Que é o Hassan falando: "Oi, Geoff, como você está? Estava me perguntando se seria possível fazer um review de gameplay de Abandon desse verão através de um dos seus eventos. Obrigado, Hassan." O que não faz nenhum sentido, porque ele não tem review de gameplay, ele já tinha um negócio anunciado lá pra fazer com o teaser que você baixa na Sony, porra. Vai fazer review de gameplay o que antes, então? Como assim? Você já não tem um negócio com a Sony feito? Por que você vai pedir pro Geoff pra fazer um review de gameplay se o seu review de gameplay é todo especial, que você tem que baixar o jogo? Porra, é essa? Faz nenhum sentido essa porra aqui. Acho estranho. É porque é o Kojima que mandou a mensagem. Então. Aí você vai vendo, né? E o Geoff também, um completo cúmplice do Kojima em todas as suas traquinagens, como já foi no passado, eu quero que a gente escute, tá? Porque eu não consigo... Foda que vocês não vão conseguir ouvir, né? O Rafa e o Tengu. Mas eu não consigo
ouvir o Jeff falando aqui e acreditar numa palavra do que ele tá falando. Vamos dar uma escutada aqui, se possível, Edu, eu te passo o áudio depois pra você colocar no podcast. Everyone asked me about this, and actually I got an DM out of the blue from Hassan a little while ago asking if I wanted to sort of help them reveal the game over the summer, so stay tuned, but I think there will be more to share on this title. I'm very interested. I don't honestly know a lot about it, but Hassan has been really eager, I think, to share more with you in the coming months. So, yeah, stay tuned to my Twitter. I think there's more to share on the game risadinha, soon, só risadinha, and we'll all find out together. Eu não acredito numa palavra de Jeff, não acredito nenhuma palavra do que ele tá dizendo aqui, tá bom? E eu descanso meu caso. É, a única coisa que é foda... A única coisa que é foda é que provavelmente isso é tudo uma grande conspiração sem cabimento e os caras tão muito tristes. Porque ninguém quer saber do jogo deles, inclusive vai ficar puto quando descobrir que é verdade. Mas talvez as pessoas comprem pelo ódio, pela curiosidade, e vai vender mais do que se fosse só lançado, assim, sabe? Assim, na verdade, quando eu vi o tweet do começa com S e termina com L, eu pensei, ok, pelo menos eles estão entrando na brincadeira. Porque aquele tweet, quando eu vi aquele tweet, não, os caras estão de sacanagem também, aí é foda. Mas aí eu vi gente no chat falando, ah, mas eles provocaram. Só o tweet. E o tweet já era no meio da bagunça toda. Não foram eles que incentivaram a comunidade a ficar louca. Ah, não, eu acho total que agora eles deveriam fazer uma parceria com o Kojima pra, tipo... Isso! Vamos fazer uma live aqui do nosso estúdio, aí no fundo tá o Kojima, assim, ele aparece, coloca a cara assim, esconde, sabe? Eu nunca vi o Hassan... É Hassan, né, o nome do moço? Isso. E o Kojima no mesmo lugar. Exatamente. Ao mesmo tempo, nunca vi. Inclusive, ele sempre vai no banheiro, aí volta o outro. Aí vai no banheiro, volta o outro. Acho estranho. Muito esquisito. Muito esquisito. Então, assim... No fundo, eu acho que não é verdade. Porque, assim... Tem muitas dessas coincidências que você faz para aquilo... A navalha de Ockham, né? Tipo, a possibilidade mais simples provavelmente é a real. E como o Sushi disse, essa conspiração, para ela existir do jeito que ela existe hoje, ela é tão elaborada, ela é com tantos pedacinhos e tantos detalhes assim, absurdos, como é que a pessoa vai ter uma ideia de fazer uma conta com mil e tantos troféus, que o 27º diz uma parada, e que o número é o número de um comercial? Mas aí, ó, o Kojima falou, ô Sony, tô com um plano aqui, se liga. E aí eles criam, libera, bota troféu na conta do cara, faz tudo, cara. É, tem isso, a Sony, se eles estiverem junto com a Sony, que é o rumor... Sim. Mas o rumor não era que o próximo jogo do Kojima era da Xbox? Não, o rumor dos conspiradores, né? Os conspiradores acham que o Blue Box tem a ver com o logo da PlayStation Studios, né, e tal. É. Eu acredito, eu comprei já, eu tô acreditando. Eu tô com dó dos caras. O que me impede de pular 100% é que quando não for, eu vou ficar com muita pena dos desenvolvedores, cara. Mas e quando for, André? Porque quando a internet tem ódio, ela não é só, tipo... Vou falar que tô bravo. Aí o pessoal tenta descobrir onde mora. Aí quer ameaçar. E ameaça a família. Aí liga pra mãe. Aí você brincou com um fã de Silent Hill. Eu tô há 20 anos esperando. Vou te esfaquear. Socorro. Aí tipo, puta merda, sabe? Mas assim, então, se for, vai ser tão incrível. Eu acredito. Não é. Eu acredito, sério. Eu, no fundo, eu quero acreditar. Porque se não for, vai ser triste. E se for, vai ser maravilhoso. Entendeu? Exato. É isso, essa é a minha lógica também. Não só vai ser, como vai ser horrível o jogo. Não, isso aí é independente. Vai ser Silent Hill e vai ser uma merda. Isso aí eu caguei. O jogo, em si, eu caguei pro jogo. Não tô nem aí. Eu só quero que seja verdade, a conspiração só. Exato, exatamente.